várias piscinas ali, porque ali é o pátio da empresa. Aí passa a cadelinha com um negócio na boca, né? Eu vou mostrar o que ela tá carregando na boca agora, na foto. Ó, veja só. É inacreditável o que a cadelinha achou. Uma arma, um revólver, ó, com munição e tudo. O empresário disse que a arma estava em um terreno baldio próximo ao comércio. A polícia tenta descobrir quem deixou o revólver no local. Provavelmente pode ter sido usado até para assassinar alguém. E aí a cachorrinha, né, que eu não sei o nome, podia dar o nome da cachorrinha aqui, acabou encontrando essa possível prova do crime. Pode dar vários petiscos e colocar ela para de vez em quando fazer um bico na polícia, porque essa aí é a cão policial.